La popularidade das películas de Manolo Caro em plataformas streaming foram clave para invitá-lo a liderar a série original de Netflix, La Casa de las Flores. O director se enfrenta a uno de los retos mais grandes para as quatro películas, Y es demostrar que em Is, dirigindo ao ícono de las telenovelas mexicanas, Verônica Castro, Verônica Castro. Foto, cortesia Netflix. Em entrevista com Anne, o director habló sobre este projeto que verá a luz em agosto tras um ano de gravações, preparação e dedicação em cada detalhe. Quando leio a invitação de Netflix, tenia solo uma coisa clara, que tendrias a liberdade de sentir-me criador, dono del contenido, a serlo crescer, pero também um reto, como que era algo completamente diferente a lo que estava haciendo, assim que senti um pouco de medo, pero Verônica Castro, isso na persona tem inteligente buena actriz que também para ela legal é o momento de reinventar-se regressará a ser algo muito diferente a lo que ambos veníamos sendo como director. Isso na gran experiência trabalhar com ela, isso na joia porque isso na mulher estudiada, disciplinada, considerou porque a Verônica Vero Castro participa em La Nueva Telenovela de Netflix. Foto, cortesia Netflix. Del porque elegirá a actriz como protagonista de la serie, o cineasta respondió, desde o início se planteou a ideia de ser uma espécie de matriarcado, ao momento de questionar nos pensamos quem poderia ser a base de esta família, legal é o nome de Verônica a minha cabeça, porque seria um agasajo no solo ver la actua sino que ela será algo diferente, tem alejado de lo que riso tantos anos, que la convirtió em esse ícone de la televisão e o mundo, la viu feliz, reinventada, tranquila, la viu sendo uma mulher muito generosa com seus companheiros, com a equipe de produção, comigo. Rei um aprendizaje de ambas partes, Ana Diol, Aislin Derbys Vero Castro em La Casa de las Flores. Foto, cortesia Netflix. Sus trabalhos em cine e teatro, esta nova experiência los levou a aprender tanto em técnica como em formas de trabalho, isto é novo para mim, isso minha primeira série também novo para ela, algo que tipo edo decir como é o estilo e la educação del Héctor ha cambiado com los anos. Verônica está 5 minutos antes, lista, estudiada, clara, no hablo mal de las nuevas generaciones. Pero quizá antes havia mais rigor para sacar mais escenas, nosotros estamos haciendo 6 por dia, eso nos dá para tener mais cuidado, tener oportunidade de dialogar. Mi primer película la raiz em 17 dias, então se estira balde a la misma cantidad de escenas que tiro em la serie, que são 6 páginas ao dia. Como regressar ao principio, platicó, de que trata, Verônica is, Virgínia, una madre irreverente, divertida, que se presta. A la camidia oscura, muy diferente a lo que riso em La Pantalla Chica. La Casa de las Flores, se centra em uma família duena de uma importante cadena de florerias a nível nacional, assim que é o escrutínio é o horror de la sociedad estão sobre elos. La Casa de las Flores se estrenará proximamente em Netflix. Foto, cortesia. Todo cambia tras ao suicídio de la amante de Ernesto, o padre de família, quem agora se tendrá que hacer cargo de los hijos que tuvo com ela. El agis ao perdão, la ambição los secretos bem guardados pero, porque las flores como centro de esta historia. Manolo Caro considerou que este elemento is como el agua para el ser humano, vital dentro de las relaciones sociales. Las flores são um universo complejo, pero a la vez isto esteticamente incrível, porque manda as flores quando estás enamorado, de luto, quando te vas a casar. Eso le viene muy bien a una serie además es un lujo, porque donde quiera que pongas la cámara se va a ver muy bien, explicou. La Casa de las Flores se estrenará próximamente em Netflix.
Foto, Cortesia, Cecília Soares, Paulina, Aislin Derbes, Helena, Y. Dario e Asbeck, Julian, serão los hijos de Verônica, com quien será complementado por sua experiência em teatro e Y. Cine. É o melodrama no tiene nada que ver com lo que pasa em las telenovelas. Todos los actores são de cine, alguns novos, outros de teatro que hacen melodrama, pero que no tiene nada que ver com la televisión. Ao melodrama lo hemos menospreciado porque termina siendo cursi, sobreactuado, y esto no tiene que ver com eso. Em este caso, la família tiene una situação muy clara, como é o que recebe um bombazo, que es la segunda casa del padre, pero em tono hilarante, y cotidiano, em que uno nunca anda sufriendo ni riéndose todo el tiempo. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Puedes disponer de o dinheiro em menos de 10. www.premo.mx